Fala galera, estamos aqui. São 2 da manhã, então eu já posso começar a gravar o próximo vídeo. Tô falando em português, pra você que não sabe. É eu e Gana chega aqui. Está andando aqui no meio da rua. O que mais eu ia falar? Rua, street. Tipo, são 2 da manhã. Eu já falei isso, mas por que a gente tá aqui? Você deve estar se perguntando, porque a gente acabou de ajudar a nossa amiga, que eu falei no vídeo anterior. Eu vou apresentá-las pra você agora. Você fala, galera. Fala, galera. Fala, galera. Fala, galera. Nice, ok. What's your name again? No, I know her name, guys, but I want to... Olga? Olga. Yes, I knew it, of course. Então, isso foi isso e esperem para mais vídeo hoje que a gente vai fazer uma viagem pro Hive. Fala, galera! Para, galera! Que isso, que maravilha! Estamos aqui na estação de ônibus agora. É tipo, prédio novo. É, foi construído no domingo, né? Eu nunca tinha visto aqui antes também. Está fazendo horário ficar pro pessoal, né? Dá. Sim? Dá. Com certeza. Aí agora a gente vai... I will tell you later, just a second, because I don't remember what I just said. Ok. E depois disso aqui a gente vai pra Haifa, né? Fazer um tour especial, doidão. So yes. Shawarma falar. Yes, shawarma. Yeah. You want shawarma? Yes, of course. É aí que tá, esse que é bom. Então, fiquem ligados e até mais. Fala, galera. Tô aqui no Bahá'í Garden agora. Enfim, não tô gravando muito pra vocês porque a Helena tá me enchendo o saco aqui pra gravar o vídeo pra ela no canal. Vai, se inscrevam lá, né? É isso aí, se inscrevam lá, aqui. Canal da Lele Canovac, with Daniel. Já deixei no comentário. Já deixou ali. Na descrição. Aqui, não sei se estão conseguindo ver a cúpula de ouro, é de uma religião maluca aí. Você sabe a história dessa religião? Puta, eu já soube um dia, entendeu? Me explicaram no Taglio. É muito louco. É muito louco. Fala, galera, gostei. Fala, perdão. Fala, galera. Meu amor, enfim. Guiana, want to say something? Tudo bom? Tudo bom. Tudo bom aí? Tudo. Fala tudo. Eu tô bem. Tô bem. Ok. Valeu, fala, gente. Até mais. Fala, galera. Tá gravando, graças a Deus. Estamos aqui agora no Comer Rumos com o pessoal, né? Olá. Obey. Enfim. Estamos esperando aqui, né? O serviço aqui é meio ruim. Eu não posso falar isso em português porque ninguém vai entender. Então, foda-se. A limonada aqui é boa, mas a azeitona aqui tá... É uma qualidade duvidosa. A macho aqui não gosta de rumos, né? Vai comer salada só. É? You don't like hummus? Não, I don't like hummus. How? Ela foi vegana, mas ela não gosta de falafel. Enfim, esse aqui é o Slav, the owner of this cap. That's it. Fala, bye. Galera, como se pode ver de banho tomado, mas não vou dormir agora. São 9 e vai ter jogo da Copa, mas eu também não vou ver o jogo da Copa. Agora tô indo lá ver Die Hard 2. Isso é interessante. Tô cansado, não vou mentir. E amanhã... Vai ter que acordar cedo pra fazer a apresentação, mas tudo bem. Não tá tão tarde, né? 9 horas. E tava pensando em lavar a roupa, mas eu não sei se vou conseguir hoje. Tomara que consiga amanhã. Ai, ai, vamos ver. Vou gravar mais coisa e depois eu volto, gente. Valeu. Fala, galera. Deixa eu gravar o vídeo aqui rapidinho, gente. Só um instante. Sorry. Tamo aqui vendo Die Hard 2. Bebendo cerveja aqui. Dois? Two. Girls? Não. Tamo aqui com a... Sasha, todo mundo já conhece, a Julia também aqui, são todas antigas, são velhinhas, né? Sim? Ló. Smart. A Masha, todo mundo já conhece. Não? Ok. Enfim, não sei. O que mais eu tenho pra falar? Sei lá, o pessoal tá vendo a Copa em outro lugar do Oranin. Cara, eu ainda não me acostumei sem a minha barba aqui. Eu vou parar de gravar aqui porque o pessoal já tá achando estranho. O que você acha? What do you think? Fala, okay, galera, bye. 5 minutos pra meia-noite e aqui a gente tá indo dormir agora, acabei o Die Hard, ele acabou de ver o jogo. Inglaterra ganhou, que merda, tá torcendo pra Colômbia, mas enfim, foda-se. Agora eu vou comer meu macarrão e amanhã vai ser um dia interessante também. Valeu e até mais.